Amores de my life, voltei para mais uma make. Tudo bom com vocês? Espero que sim. Pra quem ainda não tá sabendo, essa semana estamos tendo make de segunda a sexta. Então já se inscreve pra ficar ligadinho aqui. Makes de tema fim de ano, Natal, makes que dá pra reproduzir. Bom, eu reaproveitei a pele da make passada, vou deixar o link pra vocês, tá bom? Pra gente não perder tempo. E ainda tem uns glitters e tal, mas como a gente hoje vai fazer uma make mais, uma camada mais grossa, não tem problema. Quem nunca reaproveitou make? Bora lá! Esse ano, acho que a cor do ano foi lilás, né? É uma das minhas cores favoritas. Então queria fazer uma make bem lilás, assim, uma coisa bem galáctica, galaxy, space, glitter, enfim, vamos ver no que vai dar. E eu acho que é uma cor legal aí também pro Réveillon, até pro Natal mesmo, dependendo do look que você for usar, né? Também entrou muito na moda aí o tie-dye e tal, com uns tons lilás, então acho que vai ficar bem legal. Bom, gente, eu vou manter a pele assim, mas tem dois iluminadores que eu quero usar pra ficar mais um arzinho mais galaxy mesmo. Uma coisa mais unicórnio, que são esse BT Melrose, que é um iluminador bem pesado. E essa paleta é a Holographic, é da Kat Von D. E tem essas cores lindas que, tipo assim, se você olhar nem parece. Mas são cores que ficam lindas demais, tanto quanto pra sombra, quanto pra iluminador, tá? Eu vou passar aqui pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. Ó, vou pegar esse Ultraviolet, que é o de ametista. Olha aqui, aqui não parece nada, né? Olha aqui. Ó. Estão vendo o iluminado que dá, tipo... É muito lindo, gente. O que que é isso? É bem galáctico mesmo. Bem out of space. Eu vou pegar um pouquinho desse BT Melrose pra misturar, porque, né, iluminador não quer demais. Tem essa paletinha aqui da Ruby, a Soft Nude, que dá pra usar, eu acho, pra um look como esse. Eu vou começar com esse rosinha aqui, Young Love, tá? Bem no côncavo, que vai ser aquela cor de fundo mesmo, rosada. Aí eu vou pegar esse Dark Matter, que é um tipo um roxo mais frio. Também só passando o côncavo assim, só pra dar aquela profundidade. Certo? Já temos, né? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar esse Diva aqui. E vamos fazer uma pálpebra à luz, né? Só aqui no meio colocar o iluminado. Então eu vou botar nos cantinhos, tanto o interno quanto o externo. Vamos começar no externo pra ver o tom dele. Não achei muito pigmentado. Tá pigmentado aí pra vocês? Pra mim ainda não tá tanto quanto eu queria. Eu acho que esse é mais pigmentado. Eu peguei esse Night aqui da paleta Ready For, que também é da Ruby. Ai, tá ficando lindo esse tom, hein? Gostei. Tô aplicando. Vou só esfumar aqui as beiradinhas, tá? E vou passar um pouquinho aqui embaixo também. Bem mais rentezinho aos olhos, pra não tirar aquele fundinho rosa que a gente tinha já feito. Aqui no meio eu vou aplicar um primerzinho, tá? Só pra ficar direito. Eu vou até testar, nunca não tinha testado ainda, que é o Eye Primer da Visela, na mão. E vou aplicando pra ver como é que fica. Ele tem até a cor. Ele é bom pra fazer cut crease. E aí, vamos aplicar esse glitter lindo, que é o Lilac Galaxy BT Glitter, que é incrível, gente. Olha, ele é lindo demais. Tem essa cola da Miss Lari. Vou aplicar com a mão mesmo, tá, gente? Com o dedinho, que não tem pincel melhor. Ele caiu todo aqui embaixo. Tudo bem.
eu vou acertando o olho agora com a sombra Night da paleta Ready For, que a gente usou antes, certo? Olha meu rosto. Estão conseguindo ver aí os glitters? Eu super deixaria assim, porque é uma make galáctica, né? Mas vamos dar uma varridinha. Vou aplicar bastante pó pra varrer também, pra não espalhar mais. Não adiantou muito não, gente. Eu deveria ter, de fato, feito a pele depois, né? Tirado, mas eu não vou tirar porque eu gostei. Eu vou só aplicar uma máscara. Dá pra passar um delineadorzinho de nada. Nada demais, tá? Só pra aumentar o olhar. Máscara. Vou usar essa daqui, da Eudora. E aí, gente, que vocês acharam? Eu ainda vou pegar um pouquinho dessa daqui, que é a Ultraviolet, e vou aplicar no cantinho interno. Gente, ela é muito holográfica, essa sombra. Olha, tem até que tomar cuidado. Passei demais, vou ter que dar um jeitinho aqui. Gente, que linda! Tô cheia de glitter ainda, né? Mas não tem jeito. Bom, e pra finalizar, vamos usar um batonzinho nude, né? Pra não tirar a beleza da make. Então eu vou usar esse lapisinho aqui que eu tenho, que tá no fim, que é tipo um rosa queimado ele. Eu gosto de usar como batom também. Primeiro eu faço o contorno da boca. Eu nem sei de que marca é, mas... E aí depois eu vou pintando. Ó, ele nem é tão nude assim, né? Mas eu gosto dele na minha boca. E aí vou só aplicar esse gloss da Boca Rosa, que é o Diva Gloss Avril. Aqui, ó. Ai, que lindeza. Tá só faltando agora um look, né, gente? Pera aí. Prontíssima pra curtir o Natal, Ano Novo, colorida, com glitter pra entrar bem zen nesse ano. Me diz aí se vocês gostaram da make, o que, que vocês acharam. Não deixem de se inscrever e nos encontramos amanhã, 8 horas da noite, aqui no canal. Beijo!